Essa é a aluna Pamela, da 1902. Pamela, qual a diferença que você sente do Ginásio Experimental Carioca, a sua escola de 2011, para a escola de 2010? Ah, porque assim, antigamente os professores, sim, eles davam aula e tal, mas era diferente, porque os professores que entraram agora, nesse ano, eles realmente se preocupam com os alunos, eles se preocupam em fazer os alunos acreditar, eles são, parecem uns psicólogos, eles são muito bons, entendeu? Eles passam amor pra gente, eles conversam. Os professores de antigamente não, eles davam aula e tal, mas era diferente. Eles não tinham o amor que eles têm, eles não se preocupavam, não ficavam depois da hora. Os professores são muito amigos, parecem amigos da gente, para a gente, a gente conversa e tal. É bem legal. Esse é o aluno Matheus, da turma 1805. Matheus, qual o seu sentimento em relação ao Ginásio Experimental Carioca da Escola Princesa Isabel? Para mim está sendo o máximo. É tipo minha segunda casa. Eu gosto muito de vir para a escola. Em comparação com outras escolas, isso daqui para mim é melhor. Por mim, ficava, morava na escola. Poxa, assim, é diferente, é outra coisa. Não tem explicação para isso. É uma escola muito maravilhosa, muito boa mesmo. Senhor Hernange, pai de aluno do sétimo ano, aluno Wesley. Qual é a sua visão, o que o senhor percebe sobre o Ginásio Experimental Carioca aqui da nossa escola Princesa Isabel? Eu acho que o projeto é bom, é excelente, mas para que dê certo, é necessário que todos os pais participem cada vez mais desse projeto, se fazendo presente a cada dia na escola. Professora Ângela, de Educação Física, professora e mãe de aluno de uma escola em horário integral, onde alunos e professores permanecem na escola no mesmo horário. Como é que isso está funcionando, professora? Como professora, essa possibilidade de você estar no ambiente 40 horas favorece a gente melhorar o nosso planejamento. Por quê? A gente passa a conhecer melhor o aluno, conhecer melhor os nossos colegas de trabalho, né? A maneira que o teu colega trabalha, a maneira que você pode relacionar a tua disciplina com outras disciplinas, com outras áreas do conhecimento. Você não passa a ter a sua disciplina sozinha, você depende do trabalho do seu outro colega. A gente passa a conhecer, a escola vira realmente uma comunidade, onde todos se conhecem, todos se respeitam, e passar esse tempo todo aqui também possibilita a gente a interagir com a comunidade também, né? Que a gente acaba ficando aqui o dia inteiro. E aí você recebe, pai de aluno, você recebe um artista, ou às vezes você é o artista também, né? Porque a escola é muito convidada para participar de eventos no NOP, aqui no Centro Cultural. Então isso é bem interessante. Agora a Ângela, mãe, eu vou na cadeirinha. Mãe. Ângela, mãe. Bem, a Ângela, mãe, está muito feliz. Por quê? Porque meu filho está feliz também. O Ângelo era uma criança, assim, vamos dizer, que detestava escola. Mesmo, de verdade. Tem muitos outros casos aqui de mães que a gente recebe aqui na escola que também falam isso, né? Que o filho agora mudou e o Ângelo é um desses. Ele começou primeiro bimestre com R, segundo bimestre com B, terceiro foi para MB e a autoestima dele está lá em cima. Meu filho agora estuda música, meu filho faz esporte, meu filho é bom em matemática. E isso para mim, assim, é tudo, né? As amizades, tudo de bom. Professora Regina Tiepo, do Ginásio Experimental Carioca, Princesa Isabel. Professora Regina, 25 anos de magistério. O que a senhora acha do Ginásio Experimental Carioca? Bem, eu não poderia me aposentar sem viver essa experiência nova de escola em horário integral, de polivalência, de projeto de vida, de protagonismo juvenil, uma experiência de 40 horas dentro de uma escola transformando. E o que eu tenho a dizer é que essa experiência valeu demais. Eu estou super feliz por estar vivendo isso este ano. Estou vendo resultado
efetivamente das nossas ações enquanto equipe, porque dentro dessa escola a gente conseguiu formar uma equipe, por isso o projeto deu certo. E eu estou feliz, eu posso dizer que eu estou muito feliz. Se eu me aposentar amanhã, vou me aposentar realizada definitivamente. Professora Janaína, de Humanidades. Professora Janaína, o que que significa polivalência? É um assunto bastante complexo, né? Primeiramente porque é uma coisa que não foi assim passado pra gente, como é que isso seria construído, né, na escola, no dia a dia. Fomos descobrindo esse processo aos poucos, mas eu acredito que eu tenha conseguido construir a questão da junção dessas três disciplinas, a Geografia, História e Português, porque eu vim de uma escola, né, que é o estudo da própria Geografia, que se baseia na junção de várias ciências, né? Então eu acho que eu consegui, estou conseguindo dar cabo do domínio desse método, né? Que eu acho que a polivalência, na verdade, é um método novo que você traz para a escola como a construção de saberes diferenciados, a partir desse conhecimento que eu tive dentro da minha própria ciência, que é a Geografia. Então eu não encontrei dificuldades, não encontro dificuldades e posso até dizer com bastante propriedade que eu estou conseguindo realizar isso porque já era um projeto meu antigo, de ter um trabalho para além da minha ciência, ou seja, ter um trabalho em sala de aula do qual eu não ficasse presa somente ao ensino, aos objetivos, ao método da própria Geografia. Da minha parte, eu só cresci, né? É difícil, muitas dificuldades, muitas barreiras, mas eu aprendi muito mais do que enquanto eu estava somente na minha sala de aula dando aula de Geografia. É isso. Professora Sônia, de Humanidades. Professora Sônia, qual a principal característica do projeto Ginásio Experimental Carioca que lhe chamou a atenção? É a possibilidade de trabalhar com valores, resgatando a autoestima dos alunos, não somente trabalhar a parte cognitiva deles. E com a trabalhar mais tempo com os alunos, faz com que a gente tenha esse contato maior e aumenta a possibilidade de fazer um trabalho melhor, que realmente resgate, que a gente não deixamos de ser somente professores das nossas disciplinas, mas que tentemos resgatar realmente a vida desses alunos. Esse é o diretor Luiz Cláudio, da Escola Municipal Princesa Isabel, do Ginásio Experimental Carioca. Diretor Luiz, qual a sua visão sobre a proposta pedagógica do Ginásio Carioca? O Ginásio Carioca, ele trouxe uma renovação, uma esperança para nós que acreditamos na educação, veio virar a página da educação do Rio de Janeiro. Para mim, houve uma virada de página. A escola traz uma proposta, traz propostas interessantes, estudo dirigido, que é novo na grade, o protagonismo juvenil. É projeto de vida, onde as crianças vêm para cá e começam a ver os seus sonhos valorizados, ver a sua vida com sentido, com objetivo, os professores encaminhando, orientando. Ele tem a tutoria, eles têm a sua tutoria. Essa escola é uma escola que qualquer pessoa que ame a educação tem como sonho, tem como meta. Essa, resumindo tudo, em uma frase, é a escola dos sonhos de qualquer professor ou educador. A escola trouxe para mim harmonia, sinceridade, alegria, diversão, fraternidade, respeito, uma vida melhor, carinho, sonho, alegria, felicidade, união, amizade, família, realização. Sonhos. Amor.